Fala galera, estamos aqui para mais um vídeo. Quem fala é o Acácio. Hoje galera, estou trazendo a nova versão, a 0.13.0 Build 3 galera. O link está na descrição. Pode baixar aí, vai ter o sem erro e o com erro. Que com erro? Pro Android maior. Fui galera.